Aí você vai ficar doente, é falar, esse aqui é uma guerra só espiritual, é uma seta do capeta na sua vida. Ô gente, é brecha, fecha as brechas. Vai caminhar, não custa nada caminhar, dar volta no quarteirão. Custa nada caminhar, fortalecer os braços, as pernas. Tem que fortalecer, gente. Muito de vocês aí, de nós, a gente tem doença psicossomática. Resultado de falta de endorfina. Você sabe o que é endorfina? Ó, que eu não sou médico, não sei nada desses trem demais, não. Mas eu não sou bobo, não. Nós somos criados para caçar. O que é caçar? Aquela adrenalina, aquele momento de sobrevivência. Isso te fortalece, ativa seus músculos, ativa seus ossos, ativa seu pensamento acelerado. É necessário. Tem gente que fica na leseira, mas fica mal mesmo, fica mal de tudo. Não é crente, não. Por que eu tô falando um trem desse com você aqui? Porque muitos de vocês que vêm falar comigo aqui, aí namorada terminou, noivado acabou, casamento não tá bem, aí você pega um balde de pipoca doce, fica vendo novela, seriado, que é a novela do mesmo jeito, sentado no sofá, pensando na vida, ao invés de você esforçar mais, meter adrenalina, meter endorfina no seu corpo, comer melhor, ficar mais bonita, mais bonito, se envolver com a igreja, se envolver com pessoas, ter uma vida ativa. Aí você vai e faz o contrário. Você vai para dentro da caverna, fica quieto, come como um porco e depois a culpa é do diabo. Não, gente, não sei nem por que eu tô falando isso hoje, não, mas me deu vontade. Você vê para alguém e compartilha. Vou falar outro trem. Aí você vai e não dorme bem. Deu vontade de falar, vou falar também. Agora vocês vão me aguentar. Aí não dorme bem. Por que não dorme bem? Come um tanto de besteira. A barriga fica igual um triturador de esgoto. Um trem terrível na cabeça, dentro da barriga. Acha que não tá dormindo bem porque é guerra espiritual. Não é não, você tá jogando lixo pra dentro do seu o tempo inteiro. Você não é lixo, não. Você é bênção de Deus. Você é instrumento de Deus. Você é ferramenta. Você é a melhor coisa. Você é a melhor coisa que exige esse mundo. Aí você dorme mal, acorda mal, não faz atividade nenhuma, vive na leseira, se impregna na sua cabeça, se impregna na sua emoção, se impregna na sua saúde toda. Para que esse trem. Ah, vou te dar a dica. O que eu faço, pastor? Faz alguma coisa. Faz alguma coisa. Vai pro meio da praça, vai andar. Coloca um tênis, um chinelo, vai descalço, mete o calo no pé, mas vai andar, meu filho. Vai caminhando, coloca um louvor, coloca uma Bíblia, como é que fala? Devocional que tem áudio, vai ouvindo a Bíblia, vai cantando. Você tem que movimentar, você tem que liberar a endorfina, você tem que pensar todo dia. Se eu tivesse hoje que comer, tivesse que caçar, tivesse que fazer algo para sobreviver nesse dia, será que eu fiz? Será que eu realizei isso? Se você não realizou, você não ativou a motorização, a potência do seu corpo, que tem que estar ativada, tem que estar ativada. E vou falar um trem para meus amigos homens aqui, sinceramente. O homem tem que comparecer. A maiada tem que estar com a endorfina lá em cima. Você tem que estar, meu irmão, para cima. Aí os homens tudo ficando relaxado, os homens tudo ficando preguiçoso, comparecendo com a mulher de vez em quando, de vez em nunca, e achando que tá tudo bem na vida. Tá nada, meu filho. Nós nascemos para ir para cima. Você tem que estar saudável. Os homens tem que estar forte, tem que estar valente, tem que estar comparecendo. Vamos, gente. A geração nossa tá ficando na leseira e depois tudo é o diabo, tudo é emoção. Para que esse trem. Vamos jogar para o peito aqui, ó. Vamos botar essas veias para correr aí. E aí, qual a sua opinião sobre isso? Realmente, muitas vezes, colocamos tudo na conta do diabo, não é? Deixa aí seu comentário, seu like, se inscreve no canal e não esquece de ativar as notificações. E nunca se esqueça, cristão também pensa.